E aí, galerinha, beleza? Então vamos continuar as nossas videoaulas, né? Então, continuando lá na unidade 8, página 38 e 39, multiplicação de números decimais, né? Então, como a gente faz para calcular essa operação com os números decimais? Então, eu coloquei alguns exemplos aqui, tá? Então, o primeiro exemplo aqui é um número natural por um número decimal, né? Então, como a gente vai fazer para calcular? Tranquilo, gente. Nós podemos armar continha, que lógico, você pode fazer mentalmente quando o número for natural, né, se você tiver essa facilidade. Ou quando você armar continha, você vai efetuar a multiplicação sem considerar vírgula, tá? Vamos considerar a vírgula só no final. Depois que a gente efetuar a multiplicação normalmente, como nós fazemos quando não tem vírgula, né, aí que no resultado a gente vai colocar a vírgula, tá? Então vamos armar normalmente. Então eu tenho essa multiplicação 3 vezes 11,14. Então você arma normalmente. Eu vou colocar 11,40 em cima, né? Vezes 3. O que a gente tem que ter atenção aqui nessa multiplicação de números decimais é a quantidade de números que eu tenho após a vírgula, né? Então, por exemplo, no primeiro número, esse de cima, 11,40, eu tenho, vou colocar aqui, ó, eu tenho dois números, ó. Tenho dois números após a vírgula, ou três eu não tenho nenhum. Tá? O que isso quer dizer? Quer dizer que o meu resultado, né, o resultado final, após eu efetuar a multiplicação, chegar no produto ali, no resultado, o meu número tem que ter dois números depois da vírgula. Tá? Aí que é o segredo. Então, se eu identificar a quantidade de números que tem depois da vírgula nos dois fatores que eu estou efetuando aqui, basta no final contar duas casas e colocar a vírgula. Né? No nosso caso aqui são só dois números. Então eu te efetuo normalmente. Né? 3 vezes 0 é 0. Tá? 3 vezes 4, 12. Então o 2 fica aqui, o 1 vai lá para cima. Né? 3 vezes 1, 3. Mais 1, 4. E 3 vezes 1, 3. Né? Então o que disse aqui, o que a gente analisou antes da efetuar a multiplicação? Que o número de cima tem dois números após a vírgula, tá? E o número de baixo não tem nenhum, então o total são dois números. Então o meu resultado tem que ter dois números após a vírgula. Então a gente conta lá, ó, 1, 2 e coloca a vírgula. Então o resultado de 3 vezes 11,40 é 34,20. Nesse caso, né, a multiplicação de um número natural por um número decimal deu outro número decimal. Tranquilo, gente? Então, né? Então aí o resultadinho é só contar quantos números tem após a vírgula. Outro exemplo é um número decimal, um número que tem vírgula, e outro também um número decimal que tem vírgula. Tá? Nós vamos armar normalmente, vou colocar o maior número em cima, que tem maior quantidade ali, ó, né, para armar minha continha. E vou colocar aqui, né, o 1,18. Diferente da adição e da subtração, tá? Eu não preciso armar a conta da multiplicação colocando a vírgula embaixo da vírgula. Adição e subtração, né, eu teria que colocar esse 1,8 aqui, ó, né, 1 embaixo do 0 e 8 embaixo do 9 para a vírgula ficar embaixo da vírgula. Na multiplicação não precisa, como eu falei no exemplo anterior. Tá? A gente só tem que saber quantos números eu tenho após a vírgula, porque o meu resultado vai ter essa mesma quantidade. Então o que a gente pode observar aqui, ó, que o número de cima aqui, ó, 10,99, tem dois números após a vírgula. Tá? Vou colocar assim, ó, dois números após a vírgula. E o de baixo, ó, tem um número após a vírgula. Tá? Então ele tem um número só após a vírgula. Ou seja, o total, quantos são? 2 mais 1 são três números após a vírgula. Então o meu resultado vai ter que ter três números depois da vírgula. Então multiplico normalmente, né, como a gente efetuou a multiplicação, sem considerar a vírgula por enquanto, tá? A gente já considerou só a quantidade de casas que tem depois da vírgula, 1, 2 e 3. Então, o total, que é o que vai ter no meu resultado. Vou efetuar normalmente, né? 8 vezes 9 é 72, né? Vai 7. Então, de novo, 8 vezes 9 é 72. Com 7, 79. Né? Vai 7. 8 vezes 0 é 0, abaixo 7. E 8 vezes 1 é 8. Ok, então já fiz a multiplicação do número 8, lembrando sempre é da direita para a esquerda, né? Multiplicação do 8 por 12 números, agora eu vou para o 1. Né? Colocar o sinalzinho de mais aqui para eu não cometer o erro de multiplicar 1 vezes 9 e colocar embaixo do 2, não é. Tá? Eu coloco sempre embaixo do número que eu estou multiplicando. Então é 1, então o primeiro resultado vem embaixo do 1. Então 1 vezes 9 é 9. 1 vezes 9 é 9. 1 vezes o 0
0, 1 vezes o 1 é o próprio 1. Efetuado toda a multiplicação, agora a gente vai efetuar essa soma aí, porque são dois números, né? Então, abaixo 2, 9, 9, 18, vai 1 aqui em cima do 7, 7 mais 1, 8, com 9, 17, vai 1, 8 mais 1, 9, porque 9 mais 0 vai dar 9, e abaixo 1. Beleza, cheguei nesse resultado aqui, 19.782. Só que como é a multiplicação de números decimais, né, o meu resultado vai ter casas depois da vírgula. Quantas? Né? 3, porque eu tenho 2 em cima e 1 embaixo. Então eu conto aqui, ó, 1, 2, 3 e coloco a vírgula. Né? Então o meu resultado ali de 1,8 vezes 10,99 é 19, vamos ver se cabe aqui, 19,782. Tranquilo, gente, olha, bem tranquilo. Efeito multiplicação. Mais difícil aqui são as continhas, é fazer a multiplicação, lembrar a tabuadinha lá, né, e efetuar essa multiplicação. No final você conta as casas depois da vírgula e depois do 3. Coloquei um outro exemplo aqui, ó, que é a multiplicação aqui, ó, de um número decimal para outro número decimal, só que esse número decimal tem uma unidade só, tem várias casas depois da vírgula, mas tem uma unidade só. O resto é tudo zero. Tá? Então a gente pode usar essa ideia aqui, ó, de quantidade, que eu já sei, porque tudo que é zero vai dar zero, então não vou precisar ficar colocando lá. Vou mostrar como vou fazer. Então aqui, ó, vamos armar a continha aqui, ó, de 18,75 vezes, né? Então vezes vai aqui, ó, 0,005. Tá? Eu percebo que não está vírgula embaixo de vírgula, porque é multiplicação. Como tudo é zero aqui, não vou precisar ficar fazendo aquele monte de linhas aqui. Vou multiplicar só o último e colocar, e completando as casas aqui. É o total de números que eu preciso após a vírgula. Primeiro vamos analisar. O primeiro número, quantos números tem após a vírgula? 1, 2. Então aqui eu tenho dois números. Tá? Vou colocar esse N abreviado. Eu tenho dois números após a vírgula. O segundo tem quantos? 1, 2, 3. Então aqui, ó, eu tenho três números após a vírgula. O meu resultado aqui vai ter quantos números após a vírgula? A soma dessas quantidades. Ó, tá? 2 mais 3, então vai ser 5 números após a vírgula. Então, o meu resultado tem que ter, depois da vírgula, 5 números. Tá? Então, como o último número é 5, o resto é 0, eu só passo a multiplicar o número 5, não preciso fazer o 0 vezes o... Se quiser fazer, pode fazer, mas é só, vai só perder tempo ali. Então, vamos efetuar lá. 5 vezes 5, 25, vai 2. 5 vezes 7, 35, mais 2, 37, vai 3. 5 vezes 8, 40. Com 3, 43. 43, vai 4. 5 vezes 1, 5. Mais 4, 9. Beleza, cheguei nesse número, tá? Mas só que quantos números tem que depois, depois da vírgula? Tem que ter 5. E aqui eu tenho, ó, 1, 2, 3, 4. Tá faltando, né? Como o resto é 0, basta acrescentar 0. Vou colocar mais um 0 aqui, porque se eu multiplicar aqui por 0, tudo vai dar 0, né? Então, ó, são 5 números. 1, 2, 3, 4, 5. Vírgula. E acrescento mais um 0 aqui, ó. Então deu 0,09375. Então o resultado desse 18,75 vezes 0,005 é 0,09375 décimos de milésimos. A gente pode ler assim também: 9.375 décimos de milésimos. Tranquilo, gente? Então tá lá, gente. O segredo é você ver quantos números tem após a vírgula, efetuar a multiplicação como se não tivesse vírgula, e no final você coloca a vírgula conforme a quantidade de valores que eu tenho após a vírgula. Multiplicação por números múltiplos de 10, 10, 100 mil, 10 mil, eu não preciso efetuar aqui, ó, a continha. Tá? Quando eu multiplico por múltiplos de 10, basta eu deslocar a vírgula para a direita a quantidade de zeros que eu tenho lá. Então, por exemplo, aqui, ó, 7,981 vezes 10 tem um zero. Então, essa vírgula eu vou dar uma vez só para cá, ó. Então, o resultado vai ser 79,81. Não precisa armar a continha. Você pode armar a continha para conferir, mas não precisa. Basta deslocar a vírgula conforme a quantidade de zeros, ó. Agora, vezes 100, ó. 7,981 vezes 100, ó, dois zeros, então a vírgula vai dar duas vezes, ó, uma, duas, então ela vai ficar aqui, né, do lado do 8, então fica 798,1, tá? Bem tranquilo, ó. Agora aqui, ó, embaixo, ó, por mil agora, então quer dizer que a vírgula vai dar três casas
para a direita, porque eu tenho três zeros aqui, ó. Então, a vírgula está aqui, vai dar 1, 2, 3, vai ficar do lado do 1, ó. Então, 7, 9, 8, 1. Como não tem nada depois, então eu preciso pôr vírgula. Então, aqui ficou um número inteiro, ó, multiplicando por vírgula. Tranquilo, gente? Estão multiplicando por 10, ó. A vírgula anda uma vez só, por 100 anda duas vezes, por 1.000 anda três vezes, se fosse por 10.000 andava quatro vezes e assim por diante, tá? Então, multiplicação de números decimais por números múltiplos de 10, você não precisa armar continha, basta deslocar a vírgula para a direita. Tranquilo, gente? Espero que tenha dado para entender um pouco aí sobre multiplicação de números decimais, né? Já podem fazer os exercícios, que a próxima videoaula é a correção de alguns. Beleza, galera? Até a próxima!